Oi, jogador! Você tá querendo uma atualizaçãozinha, não tá? Você tá louco pro Block Street atualizar? Você fala que o Block Street atualizou. Eu vou te mostrar a nova atualização do Block Street agora, mas antes de tudo, deixa o gostei aqui no vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho. E ó, se você conseguir deixar o gostei no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí em 10 segundos, eu vou ter uma Game Pass, tá? Então vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta muito o seu nome do Block Street e a Game Pass que você quer. Então floda, floda, floda muito, comenta muito. E vamos pra nova atualização, meu parceiro! Bom, rapaz, eu tô aqui, ó, no novo Block Street, rapaz, ó. Tem fruta nova, ela é... Que? Kabucha! Ah, meu parceiro, toma! Olha essa fruta aqui, essa aqui é demais, olha essa, tome, olha o poder dessa lenda aqui, rapaziada, você tá doido. E essa Gear 5 aqui, que eu nem sei o que é isso aqui. Enfim, rapaziada, é, aqui ó, tamo num servidor de teste do Block Street, cara. Aqui tem umas frutas, negócio muito doido rolando. Tem um fundo verde aqui, que é isso, mano. Rapaz, raça 4, ó o Ripindra aqui, ó. Tem uma raça 4 pra me pegar aqui, que é isso, meu parceiro. Vamos confirmar aqui, ó. Peguei a raça 4 aqui, que eu tô ficando... Eu tenho um poder muito doido aqui, rapaziada. Ó, vamos usar aqui, ó. Vamos ver como é que eu uso. Ó isso. Mas brincadeiras à parte, rapaziada. Pois é, gente. Block Street, você não vai atualizar não, meu parceiro. É, foi uma zoeirinha, tá, rapaziada? Mas isso aqui é como se fosse um teste do Block Street mesmo, tá? Olha só, tá? Pra testar poder. Enfim, tá, rapaziada. E aí, gente, o que que acontece? Tá? O Block Street, ele simplesmente... Tá, a gente tá esperando que saia hoje à noite o trailerzinho da atualização, né? Eu postei outro vídeo no canal falando pra vocês e surgiu muitas dúvidas aí, tá? Então, rapaziada, vou colocar, vou tirar essas dúvidas de vocês, tá? O Block Street, sim, ele vai atualizar, tá? Possa ser que ele chegue sim hoje no jogo, tá, rapaziada? Aí, essa atualização, né, rapaziada? Essa pequena atualização, esse vídeo, né, da atualização pra gente, tá? Se não chegar hoje, possa ser que chegue lá no dia 28 da próxima semana, que é quando o evento de estar rolando aí um evento, inclusive no jogo, acabe, né? Que é o evento onde vai estar tendo aí o sorteio de 5 frutas, né? No caso, vai dar entregar 5 frutas grátis aí pra quem criar uma fruta permanente pro jogo, tá, rapaziada? Pois é. Então, é basicamente isso, tá? Fiquem ligados, tá? Em relação a isso, porque o jogo ele pode atualizar nesse momento onde ele simplesmente vai estar pegando... e acabando a atualização, né? Posso ser que ele chegue o vídeo nesse dia 28 e aí nos dias seguintes, né? Aqui no calendário, ó, por exemplo, se a gente vir aqui no calendário, ó, dia 28 é no domingo, né? Então posso ser do dia 27 pro dia 28 chega o vídeo onde mostra a atualização, tá? E aí do dia 1º, no caso, dia 4 no caso, né? O dia 3 pro dia 4 a atualização chega oficialmente no Block Street, tá, rapaziada? Cara, de verdade, gente, já tá muito chato esperar essa atualização. Eles não postaram mais nada. A única spoiler que foi postado recentemente do Block Street foi um cara que ele criou uma fruta, né? Ele criou uma fruta lá, né? Ele criou os efeitos, no caso. E aí os efeitos, inclusive, pareciam muito com essa raça 4 aqui, né? Que a gente tá usando aqui, ó, inclusive. Tá? E aí é basicamente isso. Ele não soltou mais... No caso, não é essa não. É essa aqui, ó. Em vermelho aqui, foi, acho que foi essa, enfim, não apareceu, mas aquele efeito que é vermelho que tem aparecido no início do vídeo aqui, tá? E aí, aqui ó, pronto, o carinha tá fazendo aqui, ó, mais ou menos nesse estilo, o efeitozinho, aqui tem outras coisas pra testar. E aí, basicamente, rapaziada, o que foi, a única coisa que soltou recentemente foi isso. Outra coisa que soltaram foi o Ziolus, que postou, se não me engano, no Twitter dele, onde ele falava... Que a gente tava aguardando um vídeo, né? Que vídeo a gente queria assistir. E aí provavelmente o vídeo é esse onde a gente... Onde mostra, né, a atualização pra gente, né, rapaziada? E aí a gente fica aguardando aí essa atualização, né? Então, possa ser que o vídeo ou chegue hoje ou chegue na próxima semana. Assim que acabar, né, o evento de fruta lá, de fruta de fã, né? Que aí o Block Street ele tá tendo esse evento onde você vai criar uma fruta... Aí pro jogo, e aí caso você ganhe aí nesse evento, você vai ganhar 5 frutas permanentes e a sua fruta criada vai entrar no jogo, tá, rapaziada? Inclusive, se você não sabe desse evento ainda, tá aí no canal o vídeo onde eu mostro e tá lá no Discord do Block Street que você pode estar entrando e participando desse evento, onde você vai criar uma fruta pro jogo. Se sua fruta for escolhida, você vai ganhar 5 frutas permanentes. Esse evento, ele acaba no dia 28, tá, rapaziada? E aí, possa ser que nesse dia 28 aí chegue o vídeo da atualização pra gente, ou possa ser que seja hoje ainda o vídeo da atualização pra gente. Então, fiquem ligados, qualquer momento que sair aí alguma coisa eu vou trazer aqui pra vocês no canal, tá certo? E é isso, rapaziadinha, espero que tenham gostado do vídeo, aquele abraço, valeu, falou e fui!